Shopping Centro Pioneer, aqui no Paraguai, é o melhor lugar para você escolher peças de luxo. Perfume, eletrônicos, enfim, tudo aquilo que você precisa. Cremes. Agora, eles têm um departamento de óculos que é uma coisa fora do comum. Todas as grandes marcas você encontra aqui. A gente vai dar um passeio hoje, mostrar algumas peças, mas é impressionante a variedade, a quantidade de produtos especiais nessa linha de luxo. Eu separei algumas peças, mas eu vou estar mostrando aqui um pouquinho para vocês também, para vocês terem uma ideia da variedade e da quantidade de peças diferentes. Olha o luxo dessas peças. Isso aqui é um Cavalli. Olha só, essa é uma peça maravilhosa. Cavalli, a lente azul e a lateral também em azul. Lindo, né? Olha, no estilo aviador. Aí tem peças maravilhosas aqui que eu vou estar mostrando para vocês, como por exemplo esse aqui. Olha que peça diferente. Olha o luxo disso. Essas lentes sobrepostas, vocês sabem que é uma coisa que está se usando muito. E aí, quem gosta de Cavalli, né, normalmente gosta da logo do Cavalli, né, que é a cobra. Olha só, aqui nós temos uma peça que vai nessa linha, dourado, espelhado, lente 100% UV, bonita, né? Aqui nós temos mais peças diferentes também. Olha só essas outras peças aqui, olha o luxo disso. Agora, olha esses Tom Ford aqui, ó. Todas essas peças aqui são do Tom Ford. Máscaras, estilos diferentes. Aqui nós temos essas outras peças também, que são da Balenciaga. Olha o luxo dessa peça. Deixa eu tirar ela para mostrar para vocês. Olha a lente como é diferente. Olha isso. Diferente, né? E aí, essa mesma peça tem três cores. A gente tem ela aqui no vermelho e aí tem esse tom de chumbo. Você viu que diferente? Agora deixa eu mostrar mais uma peça aqui também que eu achei muito diferente. Olha isso. Olha, foi trabalhado. Deixa eu tirar aqui para você ver melhor. Olha que peça bonita. Agora me diz o que é esta peça aqui. Olha só. Olha só essa armação. Olha isso. A lente tá solta, né? E nesse tom de cobre. Maravilhoso, né? Bom, eu poderia ficar horas aqui mostrando tudo isso para vocês. Mas fica o nosso convite para você vir aqui. Você vai ficar impressionado com a variedade e a quantidade de marcas diferentes. A gente selecionou mais algumas peças aqui de grandes marcas. Olha essa peça. Isso é um Dolce & Gabbana, nesse tom de Marsala, né? E o interno dele é todo trabalhado com uma estampa. Uma peça super bonita. Aqui nós temos essa outra peça, que é um Jimmy Choo. Olha que luxo isso. Um óculos quadrado, né? No melhor estilo retrô. A lateral dele daí é todo trabalhado com pedrarias. E aqui eu selecionei mais um Jimmy Choo, esse aqui em acetato. Eu acho esse formato redondo maravilhoso. Olha só. E aí esse degradê de cores também dá um efeito super bonito. Pelo menos na minha opinião. Aí nós temos as peças da Burberry. Olha essa peça. Olha no Turtle. E aqui na lateral ele é trabalhado com madeira. Maravilhosa, né? Aqui nós temos mais uma peça da Burberry também. Olha só que peça diferente essa aqui. Olha isso. O formato da lente, a mistura deles. Eu até vou colocar ele, porque eu gostei disso aqui. Olha que bonito. Luxo, né? E Burberry é uma peça que você precisa ter no seu closet, porque é uma peça clássica, pelo menos na minha opinião. Clássica e sofisticada. Olha só essa peça da Fendi. Esse detalhe de gatinho que está se usando em diversas marcas, na verdade todas as marcas, né? Todas fizeram uma releitura nessa linha. Olha a lateral, também no cobre, a logo da Fendi e olha que peça leve. Bárbaro, né? Aqui nós temos mais uma peça, essa da Gucci, essa linha de Ray-Ban. Eu acho isso maravilhoso, deixa eu provar ele para vocês verem. Eu sou apaixonado por essa linha aviador, na verdade, né? Que é uma peça clássica, mas a cada estação eles vão se reinventando e produzindo ela de uma maneira diferente. Eu achei isso aqui luxuoso e muito chique. Mas tem mais peças aqui também da Gucci. Por exemplo, essa peça. Olha que peça maravilhosa essa aqui. Olha isso. É um tom de azul e aí com esse detalhe aqui, bárbaro, né? Também esse óculos aqui pode ser feminino e masculino. Olha só. Olha que efeito bonito. Luxo, né? Gostou? Então, vem aqui fazer suas escolhas que você vai ficar impressionado. Olha, aqui nós temos mais uma peça. Isso aqui também é da Gucci. Olha, tons de azul. Coisa bonita, né? Azul e dourado. Maravilhosa. Essa tonalidade de azul dá um efeito super bonito no rosto. Esse é um óculos
que eu sou apaixonado, quando foi lançado da Dior, foi uma febre mundial. Esse aqui é no dourado, olha só. Ele tem as lentes cortadas. É maravilhosa, é uma peça luxo. Já tem algum tempo, mas continua sendo uma peça desejo. E aqui nós temos mais um Dior, olha só. Esse aqui também é um aviador, deixa eu tirar para provar ele para vocês. Olha o luxo dessa peça. Bonita, né? E o óculos, ele confere estilo e personalidade. Você tem que escolher o estilo que mais combina com você. Todo mundo tem uma marca de preferência também, né? Então, todas as grandes marcas do mercado internacional você encontra aqui no Shopping Centro Pioneer. Ar-condicionado, as pessoas super atenciosas para te atender, comodidade, estacionamento próprio, enfim, você tem todas as comodidades, tem muita coisa diferente. Você escolhe o seu estilo e aí você compra uma peça luxuosa e paga um preço bem menor que no Brasil, né? Gostou? Na sua próxima visita ao Paraguai, vem até o Shopping Centro Pioneer, terceiro piso aqui do Shopping Vendôme. Fica o nosso convite para você vir conhecer tudo de especial, principalmente as marcas de luxo que você só encontra aqui no Shopping Centro Pioneer.